Mas não tem mais de lado. Os vestidos. Depois tem que levantar. Tá uma foto melhor. Bonito. Tu que sabe, né? O que a gente verificou aqui justamente era uma base deles para ocultação dos explosivos, né? E certamente ali para, por vezes, preparar a ação criminosa e retornar para cá. Acabamos não conseguindo encontrá-los nessa situação, né? Quer se preparando para a prática criminosa ou mesmo retornando, né? Mas justamente ali com a apreensão dessa quantidade significativa de explosivos, a gente espera evitar uma série de outros ataques ali às instituições bancárias.